Bora, galera mulheres, bora artistas. Já se inscreve aí no canal, deixa seu like que você vai aprender muita coisa boa aqui, tá? Nesse vídeo você vai aprender a fazer mais uma cor maravilhosa. Então vem comigo. Bora, galera mulheres, bora artistas. Bem-vindos a esse vídeo onde você vai aprender a fazer cores maravilhosas, várias cores diferentes aqui do leque. Você pode aprender aqui comigo e usar para várias coisas diferentes, né? Você pode pintar a sua casa, fazer vários ambientes coloridos aí, fazer arte, artesanato. Então vem comigo nesse vídeo, assiste até o final para aprender uma cor muito legal que vai ser essa de hoje, tá? Hoje eu vou ensinar para você essa cor linda que é o verde limão. É super alegre essa cor, fica linda pra gente pintar vários ambientes. Então, assiste até o final, já deixa seu like aí que esse vídeo dá trabalho de fazer, hein, gente? Então, você vai precisar de tinta branca, uma tinta de qualidade, tá? Eu uso tinta acrílica pra parede, porque a minha intenção, né, é pintar a parede. E nós estamos usando aqui 100 ml de tinta, tá? Eu vou tirar um pouquinho. Por que que eu deixo 100 ml de tinta? Para que vocês consigam depois aumentar essa quantidade de corantes proporcionalmente. Então, se vocês quiserem fazer 1 litro, agora deu, porque o meu potinho tem 4 gramas. Se vocês quiserem fazer 1 litro desse tom aqui, é só vocês irem aumentando proporcionalmente a quantidade, né, a receita de corantes de gotinhas que eu passo para vocês. Todas as gotinhas, as quantidades vão estar escritas na legenda desse vídeo. Então, vamos embora. Para você fazer verde limão, você vai precisar de corante amarelo e corante verde. É muito fácil, tá, gente? Muito mais fácil do que parece. Vamos lá? Pega o seu corante amarelo. Você vai colocar aí umas 10 gotinhas de corante amarelo para 100 ml. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Você vai misturar bastante. Eu sempre uso essa espatulinha que eu tenho aqui. Nem é para misturar tinta, mas a gente improvisa, né? Você pode usar aí qualquer ferramenta mais durinha que você tenha na sua casa. Eu sempre falo isso nos vídeos, mas é para você mexer homogeneamente essa tinta, tá? Então, quanto mais durinha a sua espátula, melhor para você mexer. Mexe bastante. E agora a gente vai entrar com o corante verde. Nós vamos colocar 2 gotinhas por enquanto de corante verde. 1, 2. Mexe, mexe, mexe. Mexe bastante. A gente vai continuar colocando a amarelo, tá? Pra ficar mais verde-limão ainda. Então, vocês viram aí que a cor verde-limão vai mais amarelo do que verde, né, gente? Então, vamos colocar mais 5 gotinhas de corante amarelo. 1, 2, 3, 4, 5. Mexe. E mais gotinha de corante amarelo, mais 5. 1, 2, 3, 4, 5. E já temos aqui um verde limão, né? Olha só que lindo que fica esse verde, gente. Já comenta aí o que você achou desse tom de verde. E já deixa o seu like. Olha só. Agora a gente vai testar no papel. Eu acho que tá um pouquinho mais claro, né? A gente pode ir acrescentando corante. Não tem problema nenhum. Mas sempre é bom a gente testar no papel. Então, você vai pegar um pouquinho da sua tinta. Vai testar ela no papel. Olha só que linda que ficou. Só que tá bem mais claro, né, do que tá aqui na nossa paleta de cores. Vamos colocar, então, mais corante, tá? Ao todo já foram 20 gotinhas de amarelo, você vai colocar mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Foram agora 30 gotinhas de amarelo para duas de verde, né? Mexe bastante. Eu acho que vai precisar de mais, mas vamos acrescentar corante de verde. Uma gotinha. Fez bolinha aqui. Uma gotinha. E mistura bem. Olha só que lindo, gente, essa cor. Vou passar no papel de novo para a gente dar uma olhada nesse tom. Quanto mais escuro você quiser esse tom, mais amarelo e verde você vai colocando. E vocês viram que é muito mais amarelo para a quantidade de verde, né? Ó, já subiu um pouquinho o tom, já ficou mais limão ainda, né? Tá bem bonito, né, gente? Tá bem próximo. Eu vou colocar mais um pouquinho pra vocês verem como a gente pode ir deixando mais escuro, tá? Então, eu vou colocar mais 10 gotinhas de amarelo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora foram 40, né? Então, 40 gotinhas de amarelo. Olha que lindo. Vamos colocar mais uma só de verde. Então, foram 4 gotinhas de verde. E esse é o nosso verde limão. Olha que lindo. Calma que eu ainda vou falar um truque para vocês muito bacana. Vocês vão adorar, com certeza. Então, esse é o nosso último tom de verdinho limão. Olha só que lindo. Ficou super bacana, super vivo, super alegre, né? Olha só, fizemos 3 tonzinhos diferentes de verde limão. Ele fica super aceso. Mas você pode pegar esse tonzinho e deixar ele um pouco mais pastel, tá? Então, ele vai ficar menos vibrante do que como está aqui. Eu acho super bonito também. Então, nós vamos colocar 2 gotinhas de corante marrom. Caíram 3 gotinhas, não tem problema, ó. Então, foram 3 gotinhas de corante marrom. Você vai mexer bastante. E olha só como fica diferente esse tom. Vou colocar aqui em outro papel pra gente ver. Pega aí com o seu pincel. E olha só que lindo. Olha só que lindo, gente. Ficou bem próximo aqui, né? Olha só. Ficou super legal, né? Então, quanto mais corante marrom você colocar nesse verde, mais pastel, mais fechadinho fica esse tom. E aí, gostou de aprender esses tonzinhos de verde e limão? Já comenta aí uma outra cor que você quer aprender no próximo vídeo, que eu vou gravar pra você. Tchau, até o próximo!